Aoba, minha tropinha! Minato aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje não é qualquer vídeo, mano. É um desafio muito impossível. Ih, rapaz. Se a gente vai conseguir ou não, eu não sei, mas vamos lá, né? O desafio é o seguinte: a cada kill eu vou estar baixando a minha sense. Ou seja, a gente vai ter que dar buiá, porém, quanto mais a gente mata, mais difícil fica. Ixi, só de ouvir falar, dá até um arrepio, cê é louco. Então se você gostou da ideia, mano, e gosta de desafio, deixa o like no vídeo aí, aquelas coisas. E se você quiser entrar pro tráfico de anão, mano, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Vou dormir um sonho bem gostosinho. Tá, vamos lá. Como a cada kill eu vou baixar minha sense, como vai ser o esquema? Eu vou cair em uma call que eu já conheço, que eu já domino, que é Bimazaki. E agora eu vou estar procurando a arma de um tiro nesse início de partida. Porque como a cada kill vai ficando mais difícil, é mais fácil dar capa com a arma de um tiro nesse caso. E se eu não der capa, vai no peitão mesmo. O miserável é um gênio! Certo, acabei de cair, vamos procurar a arma. Ah, vamos nessa! Nesse início, as melhores armas que eu achei foi a AK e MP5. Pega no meu pinto. Já avistei um carinha correndo aqui na minha frente, vou tentar matar ele. Achei fácil, mas bora baixar a sense. Já avisei que vai dar merda isso. Subindo esse morro aqui, mano, me veio uma memória bem vazia. Até hoje você não passou o zap da sua tia. Já tô rajando o carinha que eu encontrei ali na frente, ó. Bora rushar nele que ele tá com gelo. Receba o cara da sense de pedreiro, toma. Agora vamos abaixar mais ainda a sense. Que merda, hein? Vou correr pra árvore porque eu já vi outro elemento ali, ó. Lá ele passando lá, ó. Ele não sai de cima dessa casa por nada, meu irmão. Ó só a estratégia pra pegar ele. Pior que não deu certo, não. O gás bateu, ele vai vir aqui e vai tomar. Se liga, olha ele aqui, ó. Toma. Aí. Toma! Nem doeu. Mas de lei, né? Vamos baixar a sense. Como tem 19 vivos já, mano, eu vou baixar muito agora. E agora que eu lembrei que tem que baixar as outras também. Por um momento eu esqueci. Ai, que burro, dá zero pra ele. Minha pomba! Tem um carinha no carro ali embaixo, só que ele não sai de jeito nenhum. Vai morrer dentro do carro pra largar de ser besta. Hehe, pô. A sense foi parar no 39 agora, mano. Tá cada vez mais curto. Esse carinha eu luteei, mano, porque eu tava sem gelo. Só que eu tomei bala das costas, mano. Ai, que raiva. É mais um que vai sentir o poder da minha sense de pedreiro. Toma. Aê, ô vacilão. Mó vacilão. E tá lá pro 29 nossa sense, mano. Vai ser difícil dar o buiá. Essa sense já tá muito pesada, mano. Na moral mesmo. Mas nesse carinha eu vou dar capa. Não quero nem saber. Caralho, o maluco é brabo. Porra. A sense agora vai descer pro 20, mano. Agora sim vocês vão ver a sense de pedreiro. Agora que eu finalmente achei esse VD que é arma de um tiro, vou matar um ali já, ó. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Eu não vou nem comemorar, porque agora minha sense vai descer pro 10%. Eita porra. Mas vamos lá que tem um carinha aqui já na minha frente, toma. Ai. Ai, que delícia. A sense pesada tá melhor que minha leve. Mas vamos pro 0% agora, mano. Agora lascou. Vamos embora, quem confia no boiá respira. Garoto espertinho. Vamos subir aqui, tinha cara me atirando lá naquela casa grande. Mas olha o carinha lá no drop e vou matar. Toma. Ai, se mexeu bem na hora. Mas eu vou matar ele de qualquer jeito, bota a cara aí, negão. Olha ele ali, vai botar o coquinho. Toma, ai, toma. Que respeitável. Caraca, família, eu acho que vou ficar com essa ciência aqui pra sempre. Mas bora, tem 4 vivos. Vou encher de granada aqui porque tem cara trocando. Vamos ver se a gente mata um. Quer dizer, eu acho que eu vou matar um, né? Ó lá, dano eu dei, vamos lá. Matei um, boa. É 1x1 agora. Fazer as granadas aqui pra ver se ele sai ainda. Como ele tá com gelo, eu vou pegar negativa. Vamos lá, time, vamos lá. O boiá é nosso, quem confia respira. Bora lá, mano, a gente consegue capturar esse Pokémon. Ele tá ali, vou tentar dar capa com a sense no zero. Não tá indo, misericórdia, velho. Peito de novo. Peito de novo, ah, vai peito mesmo, mano. Isso é isso, mano, é isso. Tem que respeitar o cara da sense de pedreiro, mano. Boiá com a sense no zero. Sim, respeita. Se a calça Santropei que deixa um biquinho de fora, entra na roda e rebola, rebolando sem parar. Então, família, conseguimos cumprir o desafio, mano, ainda bem, né? Então deixa o likezão aí, aquelas coisas, porque não merece. E é isso, família, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, espero ter feito vocês sorrirem. Tamo juntão, mano. E nós se vê por aí. Thank you.